Super sozinha em casa hoje. Vou aproveitar pra mostrar algumas coisas pra vocês. Vamos ver se a gente encontra algumas das coisas que eu fiz essa semana pra mostrar. Vou procurar tudo no YouTube mesmo pra mostrar pra vocês. Pra vocês terem uma ideia, né, que a gente faz lá no estágio também, tá? Vamos lá. Ó, gente, uma das coisas que a gente faz é drenar abscesso. Tipo isso daqui, ó. Você corta e drena mesmo. Não quero botar muito pra ter o medo do vídeo ser, tipo, tirado, sabe? Por causa dessas coisas. Mas, enfim. Outra coisa que a gente faz é... Que a gente participou hoje foi de uma... Tirar a pedrinha do ureter, sabe? Tipo, cálculo renal, assim. Só que não era renal, era ureteral. Enfim. Ou era renal. Mas nem lembro mais. Mas, enfim. Essas coisas da uro também a gente faz. Mas enfim, hoje eu cheguei bem cedo em casa. Graças a Deus, eu tava super cansada, precisando de um tempinho assim. E amanhã vai ter bastante, cirurgia vai estar bem corrido. E é isso, né? Tipo, não tem muito o que contar, sabe? Mas os dias têm sido bem doidos. Uma coisa que a oficial tem feito muita diferença pra mim é os horários de dormir. Tenho ido dormir, tipo, 9h30, que é agora. E... Tenho feito isso porque eu tô acordando muito cedo, acho que vocês perceberam, né? E acho que eu já até falei sobre isso, não consigo me lembrar. Que a gente tem que passar visita, né? E amanhã vai ter visita com o chefe, 6h30 da manhã. Tem que chegar às 6h30. Pra ver uma cirurgia que ele vai passar numa paciente que ele operou hoje. Então é isso. Vou dormir. Boa noite pra vocês. Beijo, meus queridos. Bom dia, pessoal. Chegando no hospital. Tem visita agora. Oi, gente. Ó, quem tá aqui, ó. Bom, cheguei em casa cedo hoje, já tomei banho, já comi. Hoje era pra ser um dia bem corrido, ia ter muitas cirurgias, mas acabou que não teve muitas também. Ficou sendo mais tranquilo do que se esperava. E aí a gente conseguiu vir embora super cedo. Mas é bom, porque eu tô super cansada e eu vou passar visita amanhã, eu vou passar visita domingo. Tô toda descabelada, meu Deus. E aí assim fica mais... Dá pra dar uma descansada também, né? E eu entrei numa cirurgia hoje e era uma cirurgia com vídeo, né? Que é aquela cirurgia que se enfia os caninhos e é feita com um vídeo. Então não tem aquela super corte, sabe? E fui eu que fiquei manipulando a câmera. Foi muito legal, sério, foi muito show. O residente teve muita paciência comigo e a doutora também foi maravilhosa. Eles me explicaram tudo, me ensinaram e foi muito legal mesmo. Tipo, a definição daquela câmera é algo maravilhoso. E é muito legal porque é uma cirurgia minimamente invasiva, então a recuperação do paciente é, tipo, incrivelmente melhor. Que deixa a gente bem feliz, né, óbvio. E é isso, eu acho, hoje que teve de mais legal, assim. Foi muito bom, foi um dia muito bom. Então, uma coisa bem incrível desse estágio, né, que você fica podre morto, mas ele é um estágio muito acadêmico, a gente tem muita discussão de caso, muita aula, muito interessante. Então você consegue aprender muito, tá sendo um dos melhores estágios de aprendizado, com certeza. Apesar de ser cirurgia, que é um tema que eu não gosto muito, mas medicina é medicina, a gente ama, e é isso aí, né? Bom dia! Acabei de ficar pronta, e hoje, depois de 35 anos, fiz um lookinho. Eu quero mostrar pra vocês, ó.
Não vou de crocs, vou de tênisinho hoje. E coloquei essa calça larguinha xadrez, uma blusinha de fio com golinha e um jaquetinho por cima. Gostaram? Fazia tempo que não aparecia um look por aqui, né? Ai, eu amo, vocês sabem. Outra coisa que eu vou comentar rapidinho, que daqui a pouco eu já tô indo tomar café pra sair, é... O Rafa me deu esse delineador, ó, da parceria da Sephora com o Stabilo. E eu testei agora de manhã, ó. Eu achei ele ótimo, tipo, ele é muito preto, muito pigmentado. Achei a aplicação um pouco difícil, mas agora vamos ver da durabilidade. Mas ele é super pretinho, é lindo, lindo, lindo. Até agora eu gostei, assim, só tem que me acostumar realmente com a aplicação dele, que eu achei um pouco mais difícil que o normal. Mas, excluindo isso, tá top, top, top. Oi, gente. Então, em casa, já tomei banho, já almocei. Hoje eu acabei ficando mais tempo que os outros dias, que foi sábado e domingo. Então, com bastante paciente grave. E o hospital tá bem cheio também. Principalmente com o negócio do Covid, acabou que o hospital tá ficando cada vez mais cheio. E é isso. Agora eu vou descansar um pouco. Tô com o Netflix ali. Rafa aqui, ó. E depois de começar. Agora, vocês acreditam? Mas estamos indo. Isso aí. Olá, gente. Bom dia. Então, hoje, oficialmente trocando estágio, né? Na verdade, continuo na cirurgia, mas agora tô passando na cirurgia vascular. Na cirurgia vascular até o final da semana. Chegamos aqui 6h30 para começar a passar as visitas, para discutir os casos com os chefes, e estávamos no ambulatório até agora. E agora a gente veio aqui pro centro cirúrgico resolver mais algumas coisas, e mais tarde tem cirurgia também.